Olá, me chamo Mariana, gostaria de compartilhar alguns segredos sobre a saúde da pelagem do meu cão. 3 meses atrás, assustei. Com a pelagem do meu dog estava caindo muito, foi diagnosticado com dermatite, os principais sintomas das doenças da pele dos cães, bem acompanhada com perda de pelo, ou pelo fino e frágil causada por uma inflamação da pele. A pele fica inchada, vermelha e quente. Uma inflamação, soluções que usei e irei te contar na segunda parte do vídeo.